Dead. 3-1. Ow, guys, from 5 versus 3. Ow! Kitchen. Yeah. Side, side. Check for you. Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal O Cachorro 337. Guys, voltando aqui com os vídeos da série. É uma série, mas... pode ser uma série, vai. Dog React. Então comentem aí, né, vídeos que vocês queiram que eu reaja, de preferência vídeos relacionados a CSGO. E, cara, a equipe me preparou aqui uma jogadinha que eles dizem que merece um grafite. É que não tem como isso não receber um grafite da Valve, mesmo que não tenha sido feito em Major. Enfim, vamos assistir. Só um aviso rapidinho, tá, rapaziada? Muita gente não sabe, mas o site da Dash Skins voltou, né? Eles foram desbanidos pela Valve. A Valve viu que foi um erro, então o site tá 100% safe. Então, se você quer comprar skins pelo menor preço do Brasil, e se você, né, caso queira também vender uma skin sua pra pegar grana na vida real, Dash Skins é o melhor site. Eu já fiz vários negócios aqui, vocês sabem. É muito bom, é sensacional. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO, WTF Moments, hashtag 26. Já vi vários vídeos do canal dos caras, são todos sensacionais. Sou inscrito no canal deles. É um compilado de clipes, mas é um compilado de clipes muito, muito foda. Então vamos lá, vai, sem enrolação. Vamos ver o que acontece, ó. 1 versus 3. Não é MM, porque tá no overtime, mas é um round importante. Ele ganha a partida se ganhar esse round. 1. Side, check for you. 2. Só um. Ó, pegou a informação que tem um AWP no tapete. Não. Calma. Mano! Caraca. Mano! What the fuck, man? Cara, isso foi lindo. Que lindo, cara! Cara, vocês entenderam o que aconteceu aqui? Overtime, map point, 3x1, retakezinho. Ele leva um. Ele leva o segundo. Ele pega a informação que o cara tá no tapete. Dá um fake. Porra! Mano, isso é inacreditável. O cara dropou a AUG e ela tancou o tiro que o mataria. Não, isso é mentira, cara. Tá de brincadeira. Vamos continuar vendo tudo. Olha isso. Mano, tio, eu não tô acreditando. Eu nunca vi algo parecido no CSGO, mano. Já vi arma, granada, várias paradas tancando um tiro. Mas nessa situação, nesse timing, não. Ó, Cash, saudades, Cash, MM. Subiu ali no bomb. Aí vem o bot com a bomba. Hã? Sai fora, paizão. Cruz credo, mano. Sai fora, velho. Pra lá, meu. Sonhos e pesadelos. Tá maluco. Nossa, na hora eu não reparei, velho. Ó, ele morre e a bomba fica. Meu Deus. Sai fora. Não has visto? Ué.
Cagada, hein? Cagada. Puxou meio da Vertigo. CT de Glock? Que isso? Nossa, que highlight feio, hein? Jogou muito. Que highlight feio, hein? Bipolaridade não é uma simples mudança de humor. Jogou muito. O outro se matou pra não dar o 5K, mas não deu pra se matar, não. Faquinha, pegou a AK, easy. Toma, trouxa. Novo mapa. Ok, long enough. I think he can't pump because you're looking at him. O cara deu 500 fakes. Calma aí, como que ele morreu? Escorregou em uma nasca de bacana. Não entendi. E o cara se matou, velho. O rato se matou, maluco. Ah, maluco. Nossa, cagou. Ah, meu Deus, meu. Mano, balança. Cagou não, jogou muito mesmo. Um de vida. Não, ele não vai acertar essa bang. Ele não vai fazer kill com a bang. É impossível, não tem como, não. Calma aí, rapaziada, calma aí. Tudo tem limite. Brincadeira tem hora. Brincadeira. O cara tá com 2 de vida. Aí primeiro, mano, acerta uma smoke nele. Não, rapaziada, eu vou falar um bagulho pra vocês. Já gravei um vídeo pro meu canal, pro canal do Felipeira, nessa brincadeira de todo mundo com 1 de vida e com uma decoy na mão. É difícil você acertar uma granada. É difícil, não é fácil. É bem difícil mesmo. Dá mais de longe. Mas, pô, nessa parte do mapa e o cara 2 vezes seguidas, aqui é cagada. Não querendo desmerecer, mas aqui é cagada. Meu pai amado. E é um baita de um azarado também esse daí. Tá maluco. O negão jogou muito. O cara morreu na faca, velho. Não sei como. O Suk jogando muito. Deu pra ver já que o CT tá na varanda. Ó a visão. Ó a visão do CT. Indo pelo fundo. 10 de vida. Navadia na mão. O outro ali tá olhando o fundo. Meu pai amado. Paulinho do céu. É o Paulinho. É o Paulinho na tela. Calma aí, maluca. Puta que pariu. O cara tava com 10 de vida, mano. Mano, você precisava acertar um tiro no peito. No joelho do cara. Pressão, é a pressão. Sinta a pressão, neném! Chegou o palácio. Tá esquisito, mas é porque a demo é bugada. Que o cara gravou a demo é bugada mesmo. Ué, calma aí. Bugou? Todos os TRs morreram. A bomba não foi plantada. Ué. E aí, Face It, tá tirando? Logo é GC, já falei pra vocês. What the fuck from me, all that? Nossa, bugou, mano. Nossa, bugou pra caralho. Sai, player fantasma, essa porra, mano. Tio, o bagulho é um fantasma, não tem como, velho. Oh, no. Não entendi, foi nada, velho, juro. Qual que é a boa aqui? Os caras estão tomando um pau, 7-0. Aí tem que acordar, paizão. Aí tem que acordar porque não tá bom, não. Ó. O outro avançou o palácio, morreu. Vamos ver o espaguete. Mas o Chile mandou. Ah, dá dó, rapaziada. Por isso que eu volto. Tem partida aqui, mano. Tem partida que esquece, ó. Os caras estavam perdendo 7-0. O espaguete, mano, ele bangou. Ele deixou o cara cego, velho. Tá ligado, ó. Mas aí ele deu uma pinadinha. Deu uma pinadinha. Mas que o Shandy cagou, cagou. Agora, convenhamos. Esse vídeo aqui tiveram ali alguns clipes assustadores. Agora, Valve. Olha pra mim, Valve. Olha pra mim. Isso daqui merece um grafite. Valida isso. Faz uma investigação. Vê se a partida foi limpa. Se ninguém tava cheatando em nenhum dos lados. Vê na Face It. Traz mais segurança. A Face City, no passado já teve parceria com a Valve, já sediou alguns campeonatos e tudo mais. Isso aqui merece alguma coisa, porque isso foi sensacional, cara. Não só pela cagada dele dropar a AUG e ela tancar um tiro, porque isso acontece com frequência, mas pelo momento. 3x1, retake, último round, tá ligado? É o match point. Mano, se não fosse a AUG tancar, ia 18-18 a partida, aí o rumo poderia ser outro, mano. Não. Valve. Valve.
Isso merece um grafite. Vamos fazer essa petição. Comentem aqui. Hashtag grafite para Arctic. Né, que é o nick do cara, A-R-C-T-I-Q. Grafite para o Arctic. Rapaziada, deixem vídeos que vocês gostariam que eu reagisse. Isso daqui foi sensacional. Isso daqui, mano, inacreditável. Deixem aí o like, se inscrevam no canal, só lembrando que no canal Cachorro 337 todos os dias, dois vídeos novos. Se inscreva, ative o sininho. E vamos pedir pra Valve aqui nos comentários dar um grafite pra esse mano, que esse cara merece. É isso, rapaziada, tamo junto. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou.